Olá, boa tarde. Boa tarde. Já entrei em live aqui, tá um pouquinho diferente. Olá, vamos falar um pouquinho do Dia dos Namorados, a respeito de auto-amor. O que que acontece lá na infância, não fica na infância. Então a gente traz um bocado de desafios quando adultos para uma infância que não teve uma educação, às vezes, muito positiva, muito acolhedora, certo? Olá, sejam bem-vindos. A gente vai falar de terapia, de autocuidado, de terapia floral, porque eu sou uma apaixonada por terapia floral, essa terapia que é muito leve, muito sutil para o nosso coração, sem efeito colateral. E por ser uma terapia vibracional, ela ajuda a resolver conflitos, a lidar com coisinhas conflituosas que tem dentro da gente, tudo bem? Olá, olá, Cida. Beber um pouquinho de água enquanto as pessoas vão entrando. Faz muito tempo que eu não faço live aqui. Eu andei bem resfriada, na verdade, com o início de pneumonia. Sim, eu tive nesse como um recital, uma entrada triunfal no inverno. Eu tive início de pneumonia. E a gente sempre deixa, né, olhando, vamos dizer assim, ah, eu vou cuidar com planta, eu acho que dá certo. Para algumas coisas, a planta dá certo sim, mas quando a infecção, quando já evolui para um descontrole bacteriano, ou fúngico, ou viral, realmente a gente precisa entrar com alopatia. Eu entrei com antibióticos. Faz 10 dias hoje, estou um pouquinho fanha ainda. Isso quer dizer que eu preciso ainda fazer o Conindu. Quem conhece o Conindu aqui, eu vou fazer o Conindu para poder limpar toda a minha área respiratória, as inflamações aqui nos seios da face, para que a gente tenha uma condição de saúde melhor e continuo com os antibióticos, né, gente? Porque quando a gente tem uma infecção, as pessoas acham que só porque eu gosto muito de plantas medicinais que eu sou contra a alopatia. De forma alguma, de forma alguma, eu não sou contra a alopatia. Para tudo tem a indicação correta. O que não é legal é o uso inadequado de antibióticos. Mas quando você tem um bom diagnóstico, porque tudo vai partir de um bom diagnóstico, aí a gente precisa entrar com a ferramenta adequada. Percebe? É assim que eu penso a vida. E quem estiver entrando dá um toquinho aqui na tela, aqui no rosto, pra gente ter as curtidas, porque isso é importante para o algoritmo. E vamos aqui conversando a respeito do Dia dos Namorados. Quem vai passar o Dia dos Namorados sozinho aí, levanta a mão. Ou porque é solteiro, ou porque o namorado, a namorada está longe. E ficam tristes com isso? Eu, na verdade, é uma data comercial, né? O nosso Dia dos Namorados, ele nem vibra com todas os outros países, que é o 14 de fevereiro. Nos outros países aqui, que é o nosso 12 de junho. Mas é quem que não gosta de ser lembrado? Quem que não gosta de ter um aconchego ali na alma, não é verdade? A gente gosta. A gente gosta de se sentir amado, de se sentir mimado, cuidado, cuidado, porque
Quando a gente fala de cuidado, a gente fala também do nosso autocuidado. Eu acabei percebendo. Oi, Fê, boa noite aí, né, em Lisboa. Boa noite em Lisboa. Deixa eu tomar meu chazinho aqui. Tudo bem aí em Lisboa? Aqui a gente já começa o inverno, aí está muito quente ou ainda tem um friozinho? Vamos dar o dedinho na tela, gente, para o TikTok espalhar a nossa live. Ah, está um clima tropical. Com chuva, então, porque clima tropical a gente tem muita chuva, não é verdade? Então, o que que acontece? Quando a gente fala de Dia dos Namorados, eu gostaria de falar, na verdade, de auto-amor. Porque quando a gente vê alguns casais que a gangorra do namoro está em desequilíbrio, porque para que o relacionamento dê certo, essa gangorra precisa ter pequenas inflexões. Agora, algumas gangorras de relacionamento está sempre pesando para um lado ou pesando para o outro. E isso não funciona, isso não funciona em relação nenhuma, tanto marital, como de namorado, como de pais, filhos, lá no trabalho, sempre que essa balança do relacionamento ela pesa para um lado, não vai funcionar. Não funciona. Eu acabei instituindo o Dia do Alto Amor. Porque o Dia do Alto Amor, a gente precisa cuidar de nós mesmas. Quando a gente está bem, a gente consegue perceber que aquela chatice da pessoa, aquela implicância da pessoa, às vezes era só o nosso coração um pouquinho mais pesado. Percebe? Então, quando a gente está com o coração dolorido, vazio de auto sentimento, de auto acolhimento, a gente não percebe nem o amor do outro com a gente. Faz sentido isso? Gente, muito bem-vindo, muito bem-vindo. Vamos dar o toquinho aqui no, na tela para o TikTok espalhar a nossa live, porque nós também dependemos de algoritmos. Todo mundo depende de algoritmos, não é verdade? Ah, respira, Dia dos Namorados. É uma data comercial. Boa tarde, Vaz Vaz. Boa tarde, seja bem-vindo. Vamos dar o toquinho no na tela aí para o TikTok espalhar a nossa live. Quando a gente fala de Dia dos Namorados, a gente sabe que aqui no Brasil é uma data comercial, que era o mês de junho. Não se vendia muito. Aí lá o pai, né, tem essa história do pai do João Dória que pediu para a agência de marketing fazer alguma coisa para melhorar o mês de junho e acabou se formando o Dia dos Namorados. No resto dos países acaba sendo 14 de fevereiro e aqui a gente tem o dia 12 de junho. Tirando essas questões à parte, quem não gosta de se sentir amado? Quem não gosta de se sentir acolhido? Até o coração mais peludo gosta de se sentir acolhido. Não é verdade? Então, o que que acontece? Não adianta falar que ah, é uma data comercial, eu não ligo. Mas se você tem um parceiro, uma parceira, se sentir acolhido faz parte do cuidado, mesmo que seja uma data comercial, não precisa.
carro zero lá, como algumas pessoas fazem. Mas um recadinho, um abraço mais quentinho, não é verdade? É importante. O Rafael tá falando, boa tarde, costeira ser coceira nos olhos. O que é bom? Coceira nos olhos, Rafael, eu vou interromper aqui que a gente está um pouquinho devagar. O coceira nos olhos é bom você pegar arruda, fresca, tem que ser fresca, e macerar essa arruda fresca, pode ser numa xícara com um cabinho de faca, de colher, com água gelada. Aí você vai molhar um algodão e vai molhar, tirar o excesso e limpar os olhos. Joga esse algodão fora. Pega um outro pedaço de algodão, molha nessa arruda, limpa os olhos e jogue fora. Se for muito difícil você encontrar a arruda, você pode fazer com chá de orégano, porque o chá de orégano ajuda em processos infecciosos. E se for só para acalmar, o chá de camomila. Claro que todas essas infusões sem açúcar. Tudo bem? Eu acho que isso já te ajuda a lidar com isso. Lá no YouTube, Full Terapia, não sei se vocês conhecem, é o meu YouTube. Lá eu tenho várias dicas de plantas, de como usar plantas para dor no estômago, úlcera, feridas, para ter sol, inflamações nos olhos, na pele. Lá no YouTube, Full Terapia, tá? Voltando para o Dia dos Namorados, quando o nosso coração ele está muito sofrido, muito machucado, às vezes, não é todo mundo, porque não somos robôs, às vezes, né, algumas pessoas entram numa carência muito grande e a gente não consegue enxergar assim, poxa, eu falei lá para minha amiga que aquele boy magia, na verdade, é um boy tóxico e ela não se dá conta. Eu falei para minha amiga que aquele relacionamento dela é horrível, o cara só maltrata ela. Por que que ela insiste naquele relacionamento? Então, aqui na Full Terapia, a partir da teoria sistêmica de algumas linhas terapêuticas, quando somos crianças e a gente presencia muita briga dentro de casa, quando somos tratados às vezes de forma muito rude, apanhamos injustamente, somos castigados injustamente, a criança não deixa de gostar do pai e da mãe. A criança deixa de gostar de si mesma. Ela deixa de confiar nela mesma e ela vai aprendendo num nível muito profundo que amor é sofrimento. Amor é violento, porque ela acha, ela tem a impressão que ela é amada ou deveria ser amada pelos cuidadores. Mas como tem alguns eventos ou muitos eventos de violência, essa criança cresce tendo uma impressão equivocada do que é o amor, do que é o respeito. Então, quando a gente julga a nossa amiga ou nosso amigo que está num relacionamento muito ruim, muito desequilibrado nesta balança, na verdade, a gente precisava acolher esta pessoa que está neste relacionamento desequilibrado, acolher e incentivar a terapia. Ah, mas imagina que fulano, que ciclana iria para terapia. E por isso que eu gosto da terapia floral. Por que que eu gosto da terapia floral? Se você coloca umas gotinhas de água aí no seu pro seu filho, para sua filha, para quem quer que seja, numa garrafinha de água, ela estará sendo preenchida, cuidada ali das coisas em desalinhos, às vezes sem nem perceber.
Você pode, numa tarde, todas as tardes lá em casa, colocar no chá, no café, porque a terapia floral, ela é uma terapia não verbal. Então a pessoa, ela não tem uma resistência, ela não vai precisar falar às vezes de uma lembrança de infância ruim, porque na maioria das vezes a gente esquece por proteção. Ah, eu não lembro nada da minha infância. Claro que não lembra nada. É autopreservação. A gente vai querer lembrar que não fomos respeitados, que teve muita briga, presenciou muita briga, que foi castigado injustamente. É melhor não lembrar, é melhor deixar no esquecimento. Ah, mas a família é ótima, Fulvia. Eu vejo de longe, a família é propaganda de margarina. Então, às vezes é só propaganda de margarina, porque quando a gente olha com uma lupa, as coisas não são bem assim. Está fazendo sentido, gente? Então, quando a gente vai julgar a nossa amiga, o nosso amigo num relacionamento ruim, a gente precisa acolher. Eu já presenciei muitas vezes comentários do tipo: ah, eu já falei para ela que aquele boy é boy lixo. Se ela quiser continuar com ele, o problema é dela. Então, a sua amiga não tem competência interna, não tem competência emocional para sair dessa relação tóxica. Porque ela aprendeu isso ao longo de vários anos na infância. E dependendo da ocasião, pode ter sido uma vez só, mas ela ficou tão traumatizada que ela não consegue sair desse redemoinho emocional. Então a gente sempre fala: julgar menos, acolher mais. E como que a gente ajuda a nossa amiga? Incentivando a terapia floral. Incentivando a terapia. Ah, ela gosta de psicologia, tem condições emocionais de ir para a psicologia, que é uma terapia falada. Ela tem condições de ir para a psicanálise. Show! Ótimo! Mas usa como complemento a terapia floral também, porque vai acelerar este processo. Ela não gosta da terapia verbal, não se sente confortável falando do seu coração para um desconhecido, para uma desconhecida, para um profissional. Aí é fundamental a terapia floral. Por quê? Ela vai às vezes falar: ah, é para você dormir melhor. Às vezes você dá um força vital lá para sua amiga de presente, por que não? Aí, olha, toma aí que você está muito estressada, você vai dormir melhor. Porque o Floral Ficó, que é uma criação minha, ele está todo no positivo. A pessoa não sabe que é para essas coisas mais tensas. Ai, você está muito estressada. Toma os bons sonhos para ajudar a dormir melhor. E para quem já está num nível mais avançado, ou gosta mesmo, e quer, tem coragem de experienciar, de não ter medo de mudar a vida, olha que legal, boa forma, que é o que eu estabeleci hoje, o dia do alto amor. Porque a gente precisa ter primeiro amor com a gente mesmo. Alto amor, mudar hábitos, o ressignificar, que é o antigo detox, e o eu posso, eu consigo. Fulvio, mas não é para emagrecimento? É para emagrecimento, mas todo floral F-core, core de coração, porque ele é base de um elixir de cereja selvagem, e esse elixir de cereja selvagem, ele nutre o nosso coração. Então, todo floral F-core, core de coração, é para angústia e para ansiedade. Ele vai nutrir o seu coração, ele vai doar para o chakra cardíaco, que está muito vazio ou muito dolorido, em desalinho. Percebe? Por isso que é core. Alguém tem alguma questão para trazer para esse dia do alto amor?
As pessoas. As pessoas me perguntam muito a respeito das questões mesmo, né? As mães, eu trabalho muito com mães que falam: poxa, como que eu ajudo o meu filho? Como que eu ajudo a minha filha? A gente ajuda, deixa eu ver se eu consigo melhorar a luz aqui, que o sol está bem agora na janela, ficou bem escuro, né? Mas é o sol na minha janela. Deixa eu ajustar aqui, gente, que o sol está bem na janela. Então, como que a gente ajuda os nossos filhos? É muito comum aqui na Fulterapia as mães perguntarem: Fúvia, como que eu ajudo a minha filha? Como que eu ajudo o meu filho? Como que eu ajudo o meu marido a não ser tão reativo, tão bravo, tão estressado? Que coisa mais simples que colocar umas gotinhas que não tem contraindicação, não dopa ninguém, não vai fazer mal se a pessoa toma outra medicação na água, no chá, no café? Não tem. Então eu sempre falo, coloca aí umas gotinhas de fórmula de urgência pra casa toda, porque tanta pessoa que vive num ambiente sob tensão, como quem gera essa tensão, precisa de cuidado. E é uma terapia complementar. Complementar. Ela não vai brigar, ela não vai entrar em conflito com a psicologia, com a psicanálise, com a psicoterapia verbal ou outras psicoterapias. Não tem esse problema. É muito lindo, né? Eu gosto. E voltando para o nosso dia do alto amor, quem que aí tem o dedinho podre para namorado? Quem fala assim: nossa, eu não tenho sorte com um relacionamento, eu sempre escolho boy esquisito ou a fada sensata que não é sensata nada. Quem aí tem um dedinho estragado para relacionamento? Na verdade, é a necessidade de sofrer. Você precisa de alguém para validar. Olha que interessante. A pessoa que tem o dedo podre para relacionamento, um dedo estragado para relacionamento, ela tem a necessidade de validar que amor machuca. Que amor dói, que amor é desrespeito, mas isso tudo não é amor. O amor é respeito, o amor é aconchego, o amor é orgulho, o amor é você admirar a pessoa. Antes que a gente ame, a gente admira. Antes do amor vem a admiração, a alegria de estar com aquela pessoa que enche o nosso coração de tanto carinho e tanto zelo. Amor sem admiração não existe. Amor sem cuidado, sem respeito, não é amor. Ah, mas aí como que faz lá na primeira infância? A gente só dá o que tem. Se os seus pais só tem milho, mas você precisa de feijão, você vai crescer só com milho e isso vai te faltar o feijão. Você na fase adulta, você já é um adulto, você já é uma pessoa adulta. Você tem por obrigação, entre aspas, a plantar o feijão que te faltou. E como que a gente planta o feijão que faltou pra gente? A gente planta com terapia. Se você gosta de shiatsu, watsu, reiki, terapias corporais, psicanálise, psiquiatria, para tudo isso tem funções específicas, mas se é aquilo que te comunica, faça. Faça. Porque
Cada um dá o que tem. E a gente atrai semelhante, a gente atrai pessoas para validar o que vai dentro do nosso coração. Está fazendo sentido isso para vocês? Gente, vamos dar toquinho na tela para ver se o TikTok espalha mais a nossa live, porque faz tempo que eu não estou aqui, né? Deixa eu dobrar minha perna aqui um pouquinho, já começar a relaxar. O que que acontece? Você cresceu lá numa casa que teve muita briga, você presenciou muita discussão, muita violência, e aí você cresceu. Qual que é o teu modelo de relacionamento? Por mais que você fale, nossa, eu não quero cometer os mesmos erros dos meus pais, mas se você não tiver cuidado, se você não cuidar do seu emocional, você vai acabar cometendo os mesmos erros dos pais, porque na verdade é sintonia. Você aprendeu anos após anos como tratar alguém, como que é o amor, como que é a base do relacionamento. Percebe? Olha o sol aqui chegando com toda a força novamente. Espera um pouquinho que eu vou fechar a janela, só um minutinho. Todos bem? Vamos dar o toquinho aqui na tela para o TikTok espalhar a nossa live para ver se a gente chega nos 10K. Como faz muito tempo que eu não faço live e esse horário eu não costumava entrar, as pessoas não estão muito acostumadas, né? Mas é o famoso, é o possível. Hoje é o que eu consigo. Esse horário maluco aqui para estar com vocês, tudo bem? Então, quando a gente fala de coração ferido, a criança que passou uma infância observando as brigas, as discussões em casas, provavelmente será um adulto com dificuldade de emagrecimento. Se não passou a infância toda obesa, porque barriga cheia, coração quentinho. Essa é minha frase preferida. Barriga cheia, coração quentinho. O que que é esse coração quentinho? A gente precisa acolher o que está em desalinho, o que está machucando a gente. Então, às vezes, a criança ela passa a infância obesa ou chega na fase adulta e qualquer questão mais estressante, vamos dizer assim, se regula com comida. Então, o adulto, quando ele passa por algum momento de estresse, ele aprendeu a lidar com aquele estresse com comida. Aí o efeito sanfona, alguns momentos ele consegue manter mais o peso ideal que ele quer, depois ele volta a engordar, aí ele emagrece de novo. E se a gente pegar uma lupa, olhar assim bem de pertinho, o que está acontecendo com esse ciclo, esse efeito sanfona, pode ser que seja uma fase de calmaria, uma fase de conflito. Uma fase de calmaria e uma fase de conflito. E como que a gente resolve o nosso emocional para que a gente passe pela fase de calmaria? E quando chegar o conflito, a gente não entre nesse efeito sanfona. Terapia. Não tem outra solução que não seja terapia. E aqui, para o efeito sanfona, sim.
é o boa forma, porque ele começa com auto amor. É para você se lembrar que você é amada, que você é respeitada, que você pode fazer pequenas alterações na sua vida. Mudar hábitos para manter o peso que você quer, que você se esqueceu, porque é muita tensão e lidar com a tensão não é fácil, não é nada fácil, percebe? Ah, Fúvia, tudo para você é o emocional, é problema lá da infância? Não, nem tudo. Aqui na Full Terapia eu tenho a premissa, a observação que ou estamos sendo envenenados, ou sim é desalinho da primeira infância. Onde estamos sendo envenenados? Com esse excesso de agrotóxico, os alimentos não são mais limpos, vamos dizer assim, como há 20 anos atrás, a gente está num bombardeio muito grande de agrotóxicos, comer errado, falta de água, falta de exercícios, falta de sono nos envenena. Então, ou estamos sendo envenenados ou é o nosso emocional. Ah, bem lembrado, a Fê, falou aqui que esta caixinha aqui do Fluorificor vem com quatro vidros, porque é uma série, é uma história em capítulos. Você toma o primeiro, quando acaba, vai para o segundo vidro, quando acaba, vai para o terceiro vidro, quando acaba, vai para o quarto vidro. Eu posso ler um livro no final? Não, não vai fazer sentido, eu tenho que seguir o script, vamos dizer assim. Então, é uma história em quatro capítulos. E essa história em quatro capítulos está na promoção de 228 por R$ 200 e frete grátis. Mas tem também o individual. O individual do tratamento? Não. O individual do Fluorificor. Olha aqui, o Força Vital para nutrir o nosso chakra cardíaco. R$ 57 mais o frete. Ou o Fórmula de Urgência, que é um alinhamento de chakras. Ele vai doar e vai equilibrar aonde tem energia em excesso. R$ 57 mais o frete. E o tratamento, R$ 200 e frete grátis. Tudo bem? Ai, é tudo de bom. Eu sou suspeita. Nesse Dia dos Namorados, eu estou num relacionamento há 10 anos, onde tivemos dois, três altos e baixos muito periclitantes. Nos separamos já 3 vezes e agora, com terapia, porque eu sou a favor da terapia e o Alecrim Dourado lá acordou para a necessidade da terapia e estamos conseguindo chegar num equilíbrio bom para as duas pessoas, para as duas partes. Então, num relacionamento de 10 anos, tivemos 3 crises e hoje estamos bem, porque não existe relacionamento perfeito. Não existe. Todo relacionamento, ele passa por altos e baixos. Qual é a diferença de um relacionamento que dura de um relacionamento que não dura? É a disponibilidade das partes de ajustarem, de fazer concessões, porque se você não cede nada, nenhuma das partes cede nada, é melhor ficar sozinho. Relacionamento tem que ter equilíbrio, um cede um pouquinho, o outro cede um pouquinho. Lógico que não são em valores inegociáveis, lógico, entendeu? Mas se é algo tranquilo, com pequenas diferenças, diferenças passíveis de ajuste, é só com a terapia que se ajusta. Não tem outra solução. Não é verdade? Porque o mundo ele mudou. Nós precisamos avançar
com autodesenvolvimento e autoconhecimento. O casal só dá certo quando há renúncia e objetivos iguais e, vamos dizer assim, vontade de que aquilo dê certo. Quando a pessoa tem vontade que aquilo dê certo, tem que se consertar as coisas. E não é, ai, quebrou, joga-se fora. Então, estou aqui com 10 anos de relacionamento, que fará mês que vem, e com três altos e baixos, vamos dizer assim, com três rupturas que a gente conseguiu superar, o que é muito importante, porque existe uma criança de 6 anos envolvida nisso tudo, e a gente não pode achar que, ai, tá tudo certo. Não, não é bem assim. Se as duas pessoas estão disponíveis para olhar para si e melhorar, aí é possível continuar, não é verdade? Aqui, o floral mudou a minha vida. Ai, obrigada pelo seu relato, porque o floral também mudou a minha vida. E eu gosto muito que eu recebo muitos relatos. Tem relatos da pessoa que ela conseguiu emagrecer 12 quilos no primeiro mês com o floral Ficor. Nossa, ele é inibidor de apetite? Não! Ele ajusta a ansiedade e a necessidade de regular o emocional com comida. Então, quando a pessoa ela começa a se nutrir, porque o floral Ficor, ele é um nutridor, ele vai doar para o chakra cardíaco sofrido, a gente não precisa mais encher o nosso estômago para aquecer o nosso coração. Então, fica mais equilibrado aquela questão do barriguinha quente, coração quentinho. Se temos um coração quentinho, a gente não precisa de uma barriga tão cheia e pesada, porque o nosso coração já está quentinho. Aí o alimento, ele vai ser só para alimento físico, não para alimento emocional. Não é muito bonito isso? Eu acho fantástico. Acho realmente fantástico. Alguém tem mais alguma questão? Gente, bem-vindos, todo mundo, seja muito bem-vindo à nossa live, essa conversa terapêutica. É uma conversa terapêutica porque vocês que estão aqui assistindo a live ou depois assistindo lá no YouTube, porque toda a live fica gravada no YouTube Full Terapia, é muito interessante que essa conversa terapêutica, ela tem um princípio da hipnose ericksoniana. Então, parece que é uma conversa à toa, mas quem está aqui na live não está perdendo tempo. Olha que legal, porque perder dinheiro a gente recupera. Perder tempo não se recupera. Então você se instrui emocionalmente, fica ali, fica fazendo novas conexões a respeito do que é terapêutico, de como que a gente lida com o nosso estresse, de como a gente lida com a nossa ansiedade. Vai ouvindo umas historinhas que parece coisa boba, coisa de rotina da vida, mas essas histórias, elas são terapêuticas, elas vão fazer pequenas alterações no seu cérebro, e essas pequenas alterações alteram a nossa química corporal. Porque quando a gente olha ali, com uma lupinha, no resumo de tudo, é a química corporal. Oi, Adriana, boa tarde, seja bem-vinda. Vamos dar toquinho no, na tela para o TikTok espalhar a nossa live. Faz muito tempo que eu não faço live aqui no TikTok, que eu andei um pouquinho doente, mas estou me recuperando, porque é exatamente isso. Olha o que aconteceu comigo. Eu vivo praticamente, eu sou uma mãe solo sem ser solteira, porque eu moro em São Paulo
E o meu companheiro mora praticamente no Mato Grosso do Sul, então ele é visita em casa. Então eu sou uma mãe solo sem ser solteira. E é muito pesado porque para mim, porque a minha filha, ela tem uma alergia alimentar a trigo e leite, a proteína do leite, a caseína. Então tudo eu tenho que cozinhar. Ela passa mal dia sim também, porque ela não pode encostar no trigo. A massinha da escola tem trigo, carga de cereais. Tá numa fase que troca lanchinho, vem bombom escondido na bolsa. Uma criança de 6 anos. E parece agora, estou desconfiada, que ela está fazendo alergia a amêndoas. Então, faz 6 anos que eu não durmo e a gente entra numa exaustão. Eu entrei nessa exaustão e eu tenho 47 anos. E há uns meses atrás eu fui fazer uns exames, que eu fui no carnaval, eu fui picada por um inseto, não sei se era um carrapato ou se era uma aranha vermelha, e começou a, nossa, doer todo o corpo. Fui no médico, lógico, e ele passou alguns exames de sangue. E ufa, tava tudo bem, mas eu tive um insight de fazer uma medição da minha testosterona. E a minha testosterona, o nível de testosterona é 8. A minha testosterona estava 0,08, quer dizer, inexistente. Então, fez todo sentido para mim aquela sensação de que eu me arrastava. Sabe quando para tudo eu precisava fazer alguma coisa? Eu me arrastava literalmente, eu tinha que tirar a energia do além para dar conta da minha rotina de mãe, dessa solidão materna, não tenho rede de apoio, de dar conta de empresa e tal, e por isso que eu andei bem sumida aqui este ano. Eu cancelei todas as minhas viagens de curso presenciais, eu tive que cancelar porque eu não tinha corpo físico para manter o meu calendário, como eu também não tinha condições de expor a minha filha, porque cada viagem que a gente fazia em hotel e na beira da estrada, não tenho o que comer a não ser batata Ruffles ou batata frita, se não tem arroz feijão, e ela entra, ai mãe, eu quero um pãozinho de queijo. Aí coração de mãe é mole, né? Aí acaba cedendo ao pãozinho de queijo e ela passava muito mal. Então, o ano passado, por conta das viagens, das feiras, dos cursos, foi o ano que ela fez muito uso de corticoide. E eu acabei abrindo mão das minhas viagens, que me nutria, porque era um momento que eu revi os meus amigos, um monte de cliente querido que tem o maior carinho por mim, e a gente vai se nutrindo, porque a solidão vai deixando a gente vazio também, até de neuroquímicos de felicidade, sabia? Que a gente não nasceu para ser ilha, a gente precisa ver as pessoas, somos seres sociais, a gente precisa estar com grupos. E aí, no início do ano, eu já não estava muito bem, alguma coisa acontecendo, fazia 6 meses que eu não menstruava. Eu falei, ai meu Deus, estou na pré-menopausa, na menopausa, o que que está acontecendo? Aí a aranha me picou no último dia, na quarta-feira de cinzas, fui ao médico e acabei descobrindo que eu não tinha testosterona. E estou em tratamento de vitamina D, vitamina E e Q10. Cloreto de magnésio e eu estou fazendo super dosagem do meu floral Energia Feminina, que é para as questões femininas, e ainda não revi o meu exame de sangue, ainda não fiz, quero esperar mais um pouco, mas já me sinto bem. Por que que eu estou trazendo o meu exemplo para vocês? Que é o que não deve ser feito, é até o que a Preta Gil falou lá na Ana Maria, quem assistiu a entrevista da Preta Gil. O nosso corpo vai dando sinais. Eu deveria ter procurado o médico quando eu parei de menstruar.
E do tipo, ah, não, isso é normal, isso está tudo bem. E na verdade, não, não é normal. A gente trata a menopausa como se fosse uma questão da fisiologia corporal da mulher, mas a gente não se dá conta muito do que é a menopausa. E olha que eu sou farmacêutica, hein? Do tipo, ai, deixa eu esperar. E nesse turbilhão de rotina, de afazeres, de não ter tempo, eu deixei o tempo de cuidar de mim. Percebe? Então, o corpo não aguenta. O corpo não aguenta. E o corpo, ele vai dando vários sinais. Ele vai dando, primeiro sinal, pode ser uma obesidade. Ah, eu sempre me cuidei, agora estou gordinha. Outro sinal importantíssimo, não dormir bem. Dormir bem não é chegar na cama, apagar e acordar cansada. Nossa, eu apaguei, mas acordei cansada, acordei pesado. Você não dormiu bem. Dormir bem é um sono reparador. E a gente, hoje, as pesquisas químicas, elas estão muito avançadas. A gente não pode deixar dormir depois das 11, meia-noite. Não pode. Aí tem agora essa onda, né, do clube da manhã, o clube das 4, o clube das 5. Você precisa saber se a sua fisiologia é adequada para isso, porque senão essa loucura de acordar às 4 da manhã, às 5 da manhã, sem ter dormido às 8 ou às 9 horas da noite, vai impactar os seus hormônios, o seu hormônio do estresse, a tireoide, até os hormônios que lidam com o nosso metabolismo lipídico e glicêmico, glicemia, a famosa diabetes. Às vezes a pessoa está no estado pré-diabético porque ela não faz o básico, que é dormir bem. Nossa, Fulvia, que bobagem! Não, não é bobagem. A ciência está evoluindo muito nisso. Então, o meu exemplo é para falar para vocês que a gente vai sempre, quando é com a gente, vai sempre, não, isso dá, isso vai dar, isso, ai, vou fazer um chazinho aqui e vai dar tudo certo. E chega uma hora que o corpo fala, não aguenta mais não. É verdade, né? E o que acontece? Eu não durmo bem. A minha filha não dorme bem. Ela passa muito mal de noite. A pele arde, o trigo arde, faz ferida, faz assadura e às vezes bolha na pele dela, dependendo do grau de contaminação. E o leite atinge o pulmão. Aí ela não respira. Então, faz um. Oi, Edivaldo, bem-vindo. Olha, São Carlos, pertinho aqui de mim. Dá tapinha aqui na tela para o TikTok espalhar a nossa live. Então, assim, a minha qualidade de sono, ela é ruim. Então, porque eu acordo muito à noite para cuidar da criança. Mas quando eu volto a dormir, eu preciso conseguir dormir mais cedo, dormir no horário ali entre 10 e 10 e meia e ter pelo menos 8 horas de sono. É um milagre quando a noite ela é ininterrupta. Eu até acordo assim para olhar, nossa, tá tudo bem, deixa eu voltar a dormir. Está tudo bem esse acordar. O que não pode é acordar, pegar o celular, ficar com a mente sem desligar. Percebe que é uma diferença? Então, às vezes a pessoa fala, eu durmo 8 horas e acordo às 4 da manhã. Porque você dormiu o seu suficiente. Você precisa então dormir um pouquinho mais tarde, dormir às 10 da noite, para acordar às 6. Então, não é insônia. É o seu horário que está desregulado. É diferente que a pessoa que vai dormir 10 e meia, 11 horas, meia-noite, e acorda a noite inteira, frita bolinha a noite inteira, frita bolinha ficar virando, né? A noite inteira na cama. E aí acorda cansado. Então, o primeiro grande destruidor da nossa saúde é uma noite de sono ruim. É o nosso primeiro destruidor.
Ele desregula. Dormir mal, gente, desregula tudo. A gente não consegue emagrecer, a gente não pensa direito, a gente fica muito irritada, entra num quadro pré-diabético ou diabético só porque não dormiu bem. Não é só porque não dormiu bem. À noite é quando os nossos faxineiros químicos faz realmente aquela faxina no nosso cérebro e no nosso corpo. Imagina você fazer uma faxina num salão aí de festa com uma festa. Festa acontecendo. Você consegue fazer esta faxina adequada? Não. A gente só consegue fazer uma faxina adequada quando os convidados foram embora e a festa acabou. Aí sai o turno noturno dos nossos faxineiros químicos para realmente ajustar o nosso cérebro e o nosso corpo. Então, o primeiro sinal de saúde é dormir bem. É o nosso primeiro sinal de saúde. A outra questão de saúde é beber água suficiente. Às vezes a pergunta fala: olha que interessante, eu recebo muita questão no celular assim, Fulvio, eu tenho prisão de ventre. Ah, você tem prisão de ventre? Eu faço duas perguntas. Você dorme bem? Você bebe água? O quanto você bebe de água? Porque não adianta você tomar um monte de substância para o teu intestino funcionar e não beber água. Acaba sendo até perigoso, porque você pode estar causando um fecaloma, que é uma pedra de cocô, né, um cocô seco, que vai perfurar o intestino. E quando você não dorme bem, o intestino acaba, as células acabam ficando frouxas, acaba tendo perfusão de fezes, porque acaba sujando todo o seu sistema, tá tudo frouxo. Então, a primeira questão da saúde é dormir bem. A outra questão da saúde é beber água. Isso é vital. Ah, eu não gosto de água, eu só gosto de refrigerante. Você não é mais criança. É a criança, o adolescente que acha, que tem a ilusão de que pode viver de qualquer jeito, só do jeito que gosta. É a criança e o adolescente. O adulto, ele precisa ter consciência que para viver bem, precisa fazer coisas que não gosta. Nem tudo na vida a gente vai gostar, gente. E ser um adulto funcional é encarar isso de frente. Não somos mais crianças, a gente não pode. Ai, eu não gosto de beber água. Ah, por favor, por favor. Não gosta, mas tem que beber, não tem jeito. É mesmo. Não tem jeito. O que é legal do floral é Ficor. Olha, o floral Ficor Bons Sonhos. Você põe na garrafinha de água e te ajuda a dormir melhor e beber mais água, porque a água ela fica saborizada conforme a dose lá que vai explicado direitinho na bula do Floral Ficor. Então a gente precisa fazer escolhas. Ah, eu tenho efeito sanfona, mas eu não gosto de terapia. Tá, tudo bem, você não precisa gostar de terapia, mas alguma coisa você tem que fazer. Começa com boa forma. Ai, Fulvia, é muito longo. 4 capítulos de terapia. Nossa, eu não consigo fazer nenhum. Então, comece pelo Força Vital, que é o chakra cardíaco, ou pelo Fórmula de Urgência, que é o alinhamento de chakras, ou pelo Bons Sonhos, que vai dormir melhor, mas vai alinhar o teu chakra cardíaco, porque qualquer flow é core de coração, qualquer um é bem explicado. Mas o que não cabe é esse discurso de que, ai, eu deixo para depois, ai, que tem eu estar um pouquinho acima de peso? Que tem? Pega um carro, coloca combustível ruim, deixa sempre faltando água. Ele vai sempre fervendo um pouquinho, fervendo um pouquinho. E
coloca sobrepeso nele. Pega um carro que aí de passeio e faz dele carro utilitário para fazer frete o tempo todo. Quanto tempo você acha que esse carro vai durar? Você faz isso com o seu carro, quem tem carro, você coloca combustível sempre ruim, sempre de fonte duvidosa? Não. Até porque quando coloca combustível de fonte duvidosa, dependendo do carro, o carro começa a afogar. Não é assim? Quem tem carro? Às vezes está viajando ou vê um preço barato da gasolina, do álcool, vai lá e abastece. E é de procedência ruim. Na hora que você sai do posto, o carro começa a afogar. É combustível ruim. Aí você não se preocupa com a água do seu carro. Ele vai ferver e pode dar perda total. E ainda faz esse carro um sobrepeso dele. Sempre com peso acima, sempre com peso acima. Esse carro vai durar. Eu tenho certeza que você não faz isso com o seu carro. Por que então que você faz com você? Por que que você faz com o seu corpo? Gente, isso é falta de amor próprio. Isso é autodestruição. Desculpa, eu preciso falar. Não, eu não estou exaltada. Mas a gente tem que crescer. É a criança que acha que não precisa fazer nenhuma mudança. É a criança que acha que pode viver a vida só à base de doce e de combustível ruim, de refrigerante, não água. E é um crime o colaborador desta criança, o cuidador desta criança, quando é mais fácil ceder. A criança, quer comer salsicha? Come só salsicha. Quer comer doce? Come só doce. Quer comer bala? Come só bala. Não dá trabalho, porque educar dá trabalho. Com amor, com firmeza, mostrando para essa criança que combustível ruim estraga o carro, estraga os dentes. Não somos mais crianças. A gente precisa ter coragem de falar: eu não estou cuidando do meu corpo. Eu não. E eu passei, olha, com tanto conhecimento, com dois pós-doutorado, o excesso de rotina, o excesso de cansaço, a exaustão fez com que eu não percebesse que o meu corpo estava dando sinais. Qual foi o sinal que o meu corpo deu? O primeiro sinal foi o sobrepeso. Eu não consegui emagrecer por nada, mesmo fazendo jejum intermitente de 18 e 20 horas. Olha só, tinha que ter acendido uma luzinha, jejum intermitente, só com água. Eu não tomo café, em casa não tem glúten, em casa não tem leite, não tem queijo, não tem docinhos. Eu tenho uma filha alérgica. E eu não consegui emagrecer. Tinha que ter acendido essa luz imediatamente, mas levou um tempo, porque somos humanos. Somos humanos, a gente demora um pouco para perceber que algo não vai bem. Aí o segundo sintoma que eu tive, o deixar de menstruar, tá meio esquisito, mas vamos seguindo. E foi a providência divina, uma picada de inseto externa que me fez ir ao médico, mas eu já tinha sintomas que a minha testosterona não andava bem, que é o não emagrecer e o não menstruar, porque eu já tenho 47 anos. Percebe? O corpo ele sempre dá sinais, ou muita acne, ou uma pele muito grossa, dor no estômago. Esse efeito sanfona do emagrecimento, o não dormir bem, estar sempre irritado, o corpo vai dando sintomas. Deixa eu beber uma água aqui, porque pelo menos água eu bebo bastante. E não consegui, por conta de ser sozinha aqui onde eu moro, eu não consegui ainda ir para academia, porque eu não encontrei uma academia que aceite criança. E eu preciso
faz parte da minha vida. Eu preciso me matricular numa academia aonde aceite criança, porque de manhã eu estou toda comprometida com o almoço e com as atividades extra-classes da minha filha. Ela vai à tarde para a escola. À tarde é quando eu tenho que fazer dinheiro, né, gente? Cuidar da empresa, atender, fazer live. Não dá. Eu não sou herdeira para simplesmente a filha foi para a escola e eu fui para a academia. Mas para minha condição de saúde, eu precisava fazer isso se eu quisesse melhorar mais rápido. Então, o que que eu estou fazendo? Aqui, para minha condição, uma hiperdose de energia feminina, eu já me sinto muito melhor. A vitamina D, vitamina E com coenzima 10 e o cloreto de magnésio. Essa é minha rotina hoje e eu faço exercícios em casa à noite pelo YouTube. É o que eu consigo. Então, é olhar para frente o problema e falar: tá, ok, eu tenho um problema e eu preciso cuidar deste problema. Então, se você está num efeito sanfona, se você está num efeito de preguiça de ir para academia, num relacionamento ruim, meu, começa com boa forma. Acha muito longo os capítulos, quatro capítulos, que são 4 meses, até 4 meses. Faz o fórmula de urgência. Olha o nome, fórmula de urgência. Ele vai te ajudar a dormir melhor. Ele vai nutrir o seu coração. Lembra do nome? Core, core, coração, chakra cardíaco. E vai alinhar todos os seus chakras. Mas faça alguma coisa por você. Ah, Fúvia, mas eu não gosto nada disso. Alguma coisa você precisa fazer. Ou ir para psicologia, ou ir para academia. O ideal é que tudo seja um complemento. Por isso que se chama terapia complementar. Não, não é alternativa. Isso aqui, gente, presta atenção. Uma terapia floral, ela não é terapia alternativa. Ela não exclui o diagnóstico médico. Ela não exclui um antibiótico, um remédio de uso contínuo, ela não exclui o teu psicólogo, o teu psicanalista, ela é complemento, ela vai ajudar a você resolver de forma mais rápida aquilo que está em conflito, ela vai ajudar a limpar a memória celular de uma infância difícil ou de algum evento que ficou muito marcado nas suas células, para limpar isso. Ah, Fulvia, isso é pseudociência. Não, isso não é pseudociência. A USP tem um núcleo de estudo só em terapia floral. Em Bolonha, na Itália, tem um núcleo de estudo só de terapia floral. Tem um núcleo na Universidade de Boston só de terapia floral. Isto não é pseudociência. São terapias vibracionais que não é qualquer técnica que consegue medir, percebe? E que isso faz diferença na sua vida, faz, mas exclui o médico de forma alguma. Somos adultos e responsáveis pela nossa saúde. Eu gosto de martelar bem isso, porque de vez em quando as pessoas são um pouquinho mal educadas e vêm logo dando coice, sabe? Algumas pessoas já vêm logo dando coice. Adriana, para perdão, dói o teu estômago, Adriana? Teu estômago dói? Tem úlcera? Tem gastrite? Como que dói aí o seu corpo? Você tem algum sintoma físico? Escreve aqui para mim enquanto eu bebo água. Adriana tá indo aí? Angústia. Tá, mas não tem nenhum sintoma. Olha,
O que é muito legal para perdão é o força vital, porque ele vai nutrir bem o chakra cardíaco, e o tratamento coragem, porque o tratamento coragem é trauma. E perdão, o que que a gente tem que perdoar? Temos que perdoar uma situação traumática, algo que gerou um dano muito grande na nossa vida. Então, é o tratamento coragem ou o individual força vital ou os dois. Você pode fazer o tratamento com o individual. A única coisa que eu não recomendo no Floral F-Core é dois tratamentos juntos, porque são duas histórias diferentes. E você, quando você faz uma história, quando você escolhe uma história, não tem escolha errada, tudo faz parte daquilo que você assimila. Quando você faz duas histórias, você não percebe o caminho de cada história, percebe? Então, se você faz duas histórias, o que que está acontecendo com cada história? Fica confuso. Então, você faz uma história e depois a outra história aqui no Floral Ficor. Mas o individual você pode fazer junto, porque quando você faz, por exemplo, coragem com força vital, o força vital ele vai te ajudar a nutrir mais rápido o chakra cardíaco, tá? Se você faz com fórmula de urgência, ele vai também no chakra cardíaco, mas ele vai em todos os chakras. Mas como estamos falando de perdão, é o força vital e o tratamento coragem. Deixa eu colocar aqui para você. Consegue ver? Você falou que vai printar. Ah, e quando você compra o tratamento, o frete é gratuito. Se você compra junto com o individual, o frete continua gratuito. Só o individual que aí tem o custo do frete, tá? É muito legal, não é? A gente tem que ter coragem. Ah, que ótimo, Adriano. A gente tem que ter coragem de olhar para as nossas dores. Não adianta a gente ficar. Ai, porque tá, aconteceu, você está assim. A gente não muda passado, nada, nada altera passado, nada. Eu tenho master em hipnose clássica, em hipnose ericksoniana, em PNL e regressão. Hoje eu não trabalho mais com regressão, por quê? Nada altera o passado e existe a questão de memórias falsas. Se a gente fica mexendo muito nessas memórias, a gente pode sim, isso está comprovado, que o nosso cérebro faz memórias falsas. Então, a gente acolhe o problema, acolhe a dor e vai, limpando aquela dor, aquela toxicidade química que essa dor nos causou. E cada um dá aquilo que tem. E quanto mais a pessoa está ferida, quanto mais a pessoa está vibrando no medo, na raiva, mais ela fere os outros. Não é que a gente precisa conviver com quem nos feriu. Percebe, Adriana? Deixa eu te falar uma coisa. Eu acolho a sua dor. E perdão é diário. Perdão não é uma conta matemática que a gente fala, ah, hoje eu perdoei, nunca mais isso vai me fazer mal. Não necessariamente, porque você perdoou hoje e amanhã pode ser que venha um gatilho daquela situação e você percebe que doeu um pouco diferente e ainda dói. O que é legal da terapia floral? A terapia floral não vai mudar o passado, mas o estrago químico, o estrago químico da dor, do trauma,
acaba sendo menor, porque vai tirando os espinhozinhos, vamos dizer assim, para ficar mais fácil. Vai tirando os espinhos, vai tapando os buraquinhos dentro do nosso chakra cardíaco, no nosso centro de raiva, que geralmente é o estômago. E aí, aquilo que você perdoou e não perdoou, e perdoou, não perdoou, com a terapia floral é perdoou, não perdoou, perdoou, não perdoou. É uma magnitude, uma amplitude, desculpa, pequenininha. É igual o eletrocardiograma. Quando o eletrocardiograma está todo desregulado, é quando a nossa saúde não vai bem. Mas os altos e baixos é necessário até para a nossa sobrevivência, porque uma vida em linha reta é só a morte. O eletrocardiograma, ele ilustra perfeitamente. Isso, eu pensei que tinha perdoado. Ai, que linda! Eu fico emocionada porque às vezes é assim, né? A gente acha que aí eu perdoei, mas aí vem uma sujeirinha química e bagunça tudo de novo. O que é legal do Floral F-Core é que ele vai fazer com que essa bagunça seja cada vez menor, percebe? Essa dor, esse desarranjo que acontece aí dentro, nas fases de não perdão, ele vai sendo cada vez menor. É a amplitude do eletrocardiograma. Aí você acaba percebendo que, poxa, me fez mal, mas não me faz mal novamente. O que é o perdão? O perdão é ter consciência de que já te fez muito mal, mas que hoje não te machuca mais, porque o não perdão é aquele fato ainda te machucando. Você ainda envenena o seu corpo, porque é uma descarga química que vai envenenar o seu corpo, vai até mexer, às vezes, no seu lipídio, na sua glicose. Você pode ter picos de glicose nas fases de não perdão. Mas quando você começa a limpar essa sujeira com o perdão, com uma terapia que vai preenchendo e vai mudando quimicamente, vai tirando a angústia e a ansiedade, quando você cai numa fase de não perdão, não cai tanto. Então, essa fase de não perdão, ela não te machuca mais. Ela às vezes gera um incômodozinho, mas você percebe que, que triste, né? Poderia ser diferente, mas o se não existe. E cada um dá o que tem. Cada um dá o que tem. A pessoa, você precisa de coragem e a pessoa só tem boa forma para te dar. Você pode gritar com essa pessoa: eu quero coragem, eu quero coragem. Deixa eu pôr aqui para você ver. Mas a pessoa só tem boa forma, mas eu só tenho boa forma. Então, você precisa, eu preciso então do coragem. Então eu vou plantar o coragem dentro de mim. Eu coloco o externo dentro de mim, porque não veio do meu pai, não veio da minha mãe, não veio de quem dizia que me amava. Então eu preciso colocar dentro de mim. E é assim a vida adulta, e é assim que a gente vai curando as nossas feridas. Porque pai e mãe, não estou falando do seu perdão que é de pai e mãe, mas estou falando de uma forma geral, pai e mãe não é perfeito. Pai e mãe também são adultos feridos. A diferença é que se for um adulto muito ferido, ele vai continuar ferindo muito. Então, quando a gente se cura, a gente cura pela gente e também pelo nosso pai, pela nossa mãe e para quem tem filhos, para os filhos. Porque quando a gente se cura, quando você percebe esse perdão e o não perdão fica cada vez menor, quem está do seu lado
fica melhor. Porque você está melhor, somos vibração, nós não somos isolados numa ilha. O teu sentimento, a tua amorosidade, o seu não perdão pequenininho impacta todo o seu entorno. Percebe? Não é que você vai conviver com a pessoa que te feriu muito, não. Mas às vezes, dependendo do caso, a gente pode almoçar, entendeu? Um almoço de domingo. Quem te feriu, você não vai convidar para sua casa. Mas se você encontrar numa festa, você não vai precisar sair correndo da festa, porque a fase do não perdão vai ficar menor. Porque se a fase do não perdão é muito grande, se você encontra essa pessoa no, no, na rua, você fica totalmente desregulado. É como se a pessoa te ferisse mais uma vez. Só que agora é você que está se ferindo, perpetuando o não perdão. O não perdão, ele machuca, não é a outra pessoa. Às vezes a outra pessoa nem lembra mais, porque quem bate, esquece. Quem apanha que não esquece, não é assim? Quem bate geralmente esquece, mas quem apanha não esquece, não esquece. E esse não esquecer se está muito enraizado, cada vez que a gente olha para aquela pessoa ou para aquela situação, é como se a pessoa estivesse batendo novamente. Só que na verdade, a pessoa não está batendo novamente, somos nós que estamos muito machucados. E como adultos, temos competência de buscar ajuda, nas terapias. Percebe? Então, o perdão, ele não é um evento único. Às vezes a gente precisa perdoar e perdoar e perdoar e nos perdoar por deixar que aquela pessoa tenha machucado tanto a gente, que é o caso do Boa Forma. Eu vou trazer o perdão pro Boa Forma, que a gente se machuca tanto no efeito sanfona, que é essa amplitude grande, que vai engorda e emagrece, engorda e emagrece, engorda e emagrece. E no não perdão a gente engorda. Então a gente precisa redescobrir o alto amor e mudar algo dentro da gente, para depois falar, não, eu posso, eu consigo. Então a gente tem que parar de nos machucar, a gente precisa aprender a ter amor primeiro com a gente. Eu vou terminar a nossa live falando de amor, porque é o dia dos namorados. Mas antes de chamar o namorado, a namorada de vida, sem você eu não vivo, afinal não é oxigênio, tirando a brincadeira, não é, ai meu vida, não, você tem que se olhar no espelho e falar, eu te amo, você é a minha vida, e você estando bem, eu estou bem. É o alto amor. Nós precisamos resgatar a nossa capacidade de nos amar. Isso não é egoísmo, porque uma pessoa bem consigo mesmo, a pessoa que escolhe fazer o mantendo boa forma, ao invés de ficar buscando o amor em outra pessoa, ela vai ter competência para atrair uma pessoa mais equilibrada, mais na vibe dela, vamos dizer assim. E é um casal que vai dar mais certo, porque os opostos, eles até podem se atrair, mas não duram. O relacionamento para durar não é para todo mundo igual, mas são pessoas dispostas. E pessoas dispostas ao relacionamento são pessoas que estão no processo de autocura. Porque quando eu estou no processo de autocura, eu sei perdoar. Eu sei pedir perdão, eu sei assumir que eu excedi, que eu exagerei. E a outra pessoa sabe enxergar
que tá, você se cedeu, mas você está pedindo perdão e está tendo um compromisso de não fazer de novo. Ou se fez de novo, tem um compromisso de buscar terapia para elevar aí o autoconhecimento, o autodesenvolvimento e não cair mais naquele medo, né, naquele erro. Então, para esse Dia dos Namorados, eu gostaria que a gente propagasse o alto amor, porque quando a gente cuida da gente, quando eu cuido de mim, eu estou garantindo um pouquinho, lógico que tem a questão do universo, mas eu estou garantindo para minha filha que eu estarei mais disponível, mais disposta, com mais bom ânimo para brincar com ela e cuidar dela por mais tempo. Se eu não cuido de mim, não adianta eu falar para ela que eu a amo ou para o meu companheiro que eu o amo. Eu estou me destruindo. Então, fatalmente, como um carro com mau combustível e com excesso de várias coisas, vai durar menos. Então, o nosso corpo, como um carro, irá durar menos. Agora, se eu cuido bem do meu corpo, como eu cuido bem do carro, escolhendo melhor o combustível, se preocupando sempre com a água, com o alimento, se está tudo girando, as engrenagens estão girando ali, que é o exercício, bons alimentos, e se eu preciso de um bom mecânico, é a terapia, eu estou garantindo que o meu veículo vai durar mais tempo. Claro que, salvo as questões do universo que a gente não domina, mas se a gente pensar que a vida é generosa e que vamos ter vida longa, que a gente tem uma vida longa com muita qualidade. Tudo bem? Eu estou aqui já quase encerrando esta live amanhã. Eu pretendo estar aqui também mais ou menos nesse horário, talvez um pouquinho mais cedo. E muito obrigada por vocês estarem aqui. Essa live, como todas as outras lives, está lá no YouTube, Full Terapia, tá? E Adriana, estou aqui lá no site, inclusive tem o WhatsApp, você pode conversar comigo se ficar alguma dúvida, tá? Mas cuida de você e que a gente tenha cada vez mais pessoas curadas, porque pessoas curadas curam pessoas. Pessoas feridas ferem pessoas. Não tem como. Pode ser a mãe, pode ser o pai, pode ser o namorado, pode ser o papagaio. Não tem como. Pessoas feridas ferem pessoas. Pessoas curadas curam pessoas. Não é assim? E tem muita coisa legal aqui no TikTok. Vão lá no Instagram Floral F-Core e Full Terapia, que tem muita coisa sobre aquilo que eu acredito, que eu estudei a respeito das nossas doenças, da maneira de que a gente tenha uma vida melhor, porque a vida é boa, a vida é muito boa, apesar de tudo. Esse é o meu mantra aqui em casa. Não é que a gente não vai ter problemas, mas que apesar de tudo, a vida é boa. E é o autodesenvolvimento, o autoconhecimento que vai fazer com que a amplitude desses problemas sejam cada vez menores. Se a gente tem um problema e a gente não tem autoconhecimento, autodesenvolvimento, a gente cai lá embaixo. Mas com autodesenvolvimento, autoconhecimento, a amplitude da vida vai ficando menor. É um eletrocardiograma ajustado, a gente não tem arritmia, percebe? E isso é só com autoconhecimento, com coragem de se olhar no espelho e falar: eu preciso de ajuda, ou eu errei e preciso realmente fazer diferente disso. É só assim que a gente
muda a nossa vida. E eu acredito muito que pessoas curadas, pessoas de bem consigo mesmas, são pessoas que poluem menos, que reciclam mais, que têm um consumo mais consciente daquilo que realmente precisa e não precisa. E isso transforma o nosso mundo, porque uma coisa está interligada com a outra. Quando a gente está bem amado, quando nós nos amamos, nós propagamos esse amor, e amor é respeito, amor é aconchego. Então, quando a gente está vibrando nesse alto amor, a gente está vibrando no respeito, no aconchego, e com isso a gente tem um mundo melhor. Muita gratidão por você estar aqui. Para quem tem dúvida, eu sou farmacêutica, uma farmacêutica holística, doutora em plantas medicinais e com algumas técnicas holísticas aí que eu uso na questão do autodesenvolvimento, do autoconhecimento com a full terapia. Um grande abraço e até a próxima, tá? Alguém quer fazer alguma pergunta? Temos mais 2 minutinhos. Alguém quer escrever alguma coisa aqui? O Instagram é Floral F Core, tudo junto. Floral F Core. Deixa eu ver se você consegue enxergar. F Core, Floral F Core. Certo? Meu genro volta à minha casa. Não entendi, Antônia. Tá lá, a Fê colocou. Floral F Core. Gente, muito obrigada. Lá no YouTube, essa live vai estar até de noite, estará lá, que acho que ficou bem legal para gente ter essa conversa, né, de perdão, de autodesenvolvimento, de traumas um pouquinho. E agora eu tenho que buscar a criança na escola, que eu sou uma mãe solo, mas eu não sou solteira. Então, cabe a mim toda essa rotina aí, que é exausta, sim, mas mãe não tem escolha, não é verdade? Vamos que vamos, que a maternidade é muito bonita, mas é muito cansativa. Por isso que a gente tem que se cuidar muito, muito, muito mesmo. Um grande abraço.